Do canal Brasil Notícias, sou Rio Gley Fagundes. Hoje é 10 de outubro de 2019, link na descrição do vídeo. Gleisi Hoffmann entra em pânico e ataca o governo após evidências que ligam PT e PCC contra Sérgio Moro. Pois é, né? Mensagens aí indicam que o PCC pagou advogados do PT para que o PT entrasse com ações, enfim, contra o Mourinho. Se inscreve, comenta, compartilha aqui, like maroto, sininho de notificações. Tá aqui o vídeo dela. Nunca mais nós falamos sobre, mostramos um vídeo dela. Vamos mostrar hoje. Vamos à matéria primeiro e depois vamos ao vídeo. Enlouquecida, Gleisi perde totalmente a linha antes as evidências de ligação entre PT e PCC. Descontrolada, despudorada e agressiva, assim se comportou a deputada federal Gleisi Hoffmann na tribuna da Câmara dos Deputados nesta quarta-feira 9, no caso ontem. Desprovida de razão, partiu para as ofensas e ameaças. Ofendeu principalmente o presidente. Não tem como escapar, né? Se não ofendeu o presidente, não fez um bom discurso para eles. O presidente Jair Bolsonaro e, lógico, o ministro Sérgio Moro, com acusações falsas e tolas que chegam a ser hilárias, tamanha a quantidade de asneiras vociferadas. Cadê? Aqui. Ora, a Polícia Civil de São Paulo, que não tem absolutamente nada com o presidente e o ministro Sérgio Moro, encontrou evidências que os honorários de um advogado do PT tenham sido pagos pelo PCC no celular do traficante Décio Português, uma das principais lideranças do PCC, responsável pela contabilidade da facção. A polícia encontrou uma mensagem com a menção do valor pago ao advogado, que deveria ingressar em nome do PT com uma arguição de descumprimento de preceito fundamental, DPF, contra a portaria 157 do ministro Sérgio Moro, que endurece as regras para a visitação de presos em presídios federais de segurança máxima. O interessante é que o PT entrou com essa ação mesmo. De fato, as ações foram ajuizadas pelo PT com procuração devidamente assinada por Gleisi. A Polícia Civil agora irá pedir a quebra dos sigilos do tal advogado. Aguardem para ver o PT lutando na justiça para evitar a medida, é claro. Em contrapartida, Gleisi está ameaçando processar quem acusar o PT. Eu acho engraçado, né? Eles podem roubar mensagens, adulterá-las, espalhá-las por aí, que não tem problema nenhum. Agora, as mensagens adquiridas de forma legal, provando o crime deles, aí não pode, gente. Resta saber quem desta vez pagará os advogados contratados pelo partido. Vamos ao vídeo, gente. Vamos ao vídeo. Vocês querem ver o vídeo? Eu vou mostrar Gleisi Hoffmann virada no Jiraya. Cadê aqui? Cadê? Vamos lá, Gleisinha. Agora os túmulos caiados que tem nessa casa. Aqueles limpinhos por fora, mas podres por dentro. Principalmente a bancada do PSL, a bancada do Laranjal, esse pessoal do Caixa 2 que utilizou candidaturas de laranja de mulheres, que vergonha! Essa bancada, esse pessoal que disparou o ataque Ah, só uma. Não, peraí. em massa, com mentira e só ganhou a eleição na fraude. Só rapidinho, ó, Caixa 2, Gleisi Hoffmann e Haddad dessas eleições de 2018 foram encarcados. Disparar mensagens, eles também foram punidos, né? É bom lembrar disso. E segundo, Caixa 2 de Bolsonaro como, se ele não fez campanha? Eu queria entender essa, mas vamos continuar. É para essa gente que eu quero me dirigir aqui. Parem com fake news, parem de atacar o PT. Ouvi aqui vários discursos tentando colar o PT ao crime organizado. Tenham vergonha, deixem de ser safados, mentirosos. Vocês não podem criminalizar o partido por ele legitimamente utilizar o seu direito e o seu dever de defender a Constituição. Onde tem crime em ajuizar uma ação de descumprimento de preceito federal? Onde tem crime nisso? Aliás, nós sempre lutamos pelos direitos humanos, ajuizamos uma ação contra a portaria do Moro, porque ela feria os direitos, sim, de familiares e crianças de visitar seus pais ou mães que estivessem presos. A pena não é para a família, a pena não é para a criança. A pena é para quem cometeu o delito. Portanto, ajuizamos uma ação dentro do que a Constituição nos diz.
paga pelo vocês PCC. Parem de vir aqui mentir. Aliás, o próprio Moro andou tuitando. É mais uma armação sua, Sérgio Moro. Já fez tantas, não é? Fez armação pra prender o Lula. Ela vai chorar. E agora tá sendo desmascarado pelo Intercept. Tenha vergonha, Sérgio Moro. Aceitou um cargo de ministro para um presidente que você ajudou a eleger através de fake news. Vai chorar. Nós não vamos esquecer aqui o que vocês fizeram, não. As invenções que vocês fizeram. Até mamadeiras de piroca vocês inventaram para não deixar o Haddad ganhar a eleição. E hoje está nos jornais o gerente do WhatsApp dizendo que foram milhares, milhões de mensagens disparadas ilegalmente durante a campanha. E durante a campanha já diziam que eram mensagens contra o PT. Vocês são resultado da fraude, do embuste, da articulação rasteira. Vai chorar, e mais do que isso, da articulação que Sérgio Moro usa para criminalizar adversários políticos. Portanto, quando vocês vierem aqui falar do PT, falar da nossa história, falar de Lula, lavem a boca com sabão. Vocês estão devendo muito ao povo brasileiro. Vocês estão devendo emprego ao povo brasileiro. Vocês estão devendo renda ao povo brasileiro. Vocês estão devendo política pública ao povo brasileiro. Vocês tiraram. Até agora vocês só cortaram o orçamento. Até agora vocês só aprovaram reforma. Vocês não têm um projeto de desenvolvimento para esse país. Qual é o projeto de Bolsonaro? Qual é o projeto do PSL? Matar as pessoas? Mentir? Distribuir fake news? É esse o projeto de vocês? Deem resposta aos 12 milhões de desempregados do Brasil. As pessoas que estão na rua pedindo comida nas portas... Gente, só um segundo. Vocês prestaram atenção que ela falou deem resposta a 12 milhões. Quando o PT era governado, era 14 milhões. Ou, quando o PT governava, era 14. Ela acabou de dizer que são 12. Em outras palavras, Bolsonaro já conseguiu dar emprego a 2 milhões de pessoas. Não, até nessa hora eles têm que admitir o avanço do presidente. Vambora. Mercado, tem resposta quem tá ganhando pouco. Ai, trabalhando nas plataformas de serviço. Tem resposta quem precisa de serviço público, de médico. Expulsaram os médicos cubanos. Quem é que vocês puseram no lugar para atender o povo? Mas povo não é importante para vocês. O importante para vocês é o discurso que vocês fazem. Ai, meu Deus. É o discurso que vocês fazem e as mentiras que vocês pregam. Quero dizer aqui que quem acusar o PT vai ter que responder pela acusação. Vai ter que provar o que está falando. Chega de mentira. Esse país não merece o governo que tem. E não merece essa base do Congresso, PSL, esses deputados e parlamentares que vêm aqui na agressão. Vocês têm responsabilidade com a direção do país. Nós não vamos aceitar mentiras. E Sérgio Moro, pare de perseguir. Pare de inventar mentiras, Sérgio Moro. Responda pelo que você fez no processo do presidente Lula. Você prendeu um homem sem prova, sem crime, e depois aceitou um sem-ministro daquele que concorreu. Prendeu para que o teu candidato pudesse ganhar. Se vocês não veem isso, o mundo vê. E o Brasil está se tornando uma vergonha pro mundo. Não, gente. Ó, é inacreditável a cara de pau dessa mulher. Ela fala o seguinte. Ela, no próprio discurso, ela se autocondena. Quando ela cobra do Bolsonaro um projeto de desenvolvimento, Bolsonaro está há 10 meses no governo. Quem estava há 16 anos no governo? Ora, se Bolsonaro precisa apresentar um projeto de desenvolvimento, é sinal que o governo anterior ferrou com essa área no Brasil. Se o presidente precisa arrumar emprego para milhões, no caso 12, que eram 14 no governo deles, agora são 12, segundo ela, então se o Bolsonaro em 10 meses precisa arrumar emprego para 12 milhões, quem é que estava no governo que deixou o governo com... o Brasil com 12 milhões de desempregados, né, no caso. Eles! Vocês veem que no próprio discurso, quem foi a questão da renda, quem foi que deu renda de Bolsa Família impedindo o camarada de trabalhar? Deixando a pessoa acomodada no Bolsa Família. Em vez de dar emprego, deu Bolsa Família. Quem foi? Eles!
Então vejam só que interessante. As coisas que ela apresenta como problema para o presidente resolver são causados pelo governo deles. Se era eles quem estavam no poder e hoje existem esses problemas, é sinal que foi uma porcaria. Outro ponto, ela acusa o Sérgio Moro, né? Ela diz, pare de perseguir. Gente, quantas vezes, eu vou perguntar para vocês, quantas vezes vocês viram o Sérgio Moro falando inglês e Hoffman em PT? Nas entrevistas deles. Quantas? Agora, para e me responda, quantas vezes vocês veem, ou melhor, quantas vezes vocês não viram Gleisi Hoffmann não falar de Bolsonaro e Sérgio Moro atacando eles em suas entrevistas? É o inverso. Na do Moro, você me diga quantas vezes você viu ele falando. No caso dela, você vai me dizer quantas vezes você não viu ela fazendo esse tipo de alusão. Ela fala de... Vocês prestam atenção que ela diz o seguinte... Não tem nada de errado em fazer uma ação de arguição, não sei o que, tal, tal, tal. Só que ela não fala da questão de por que está sendo criticada, por que está sendo atacada essa ação do PT. Ela fala que realmente não tem nada contra, gente. Você, o partido ir lá e fazer, né, uma ADLF, acho que chama, né? Em relação a isso, não tem nenhum problema. O único problema que ela esqueceu de dizer é que foram encontradas mensagens que mostram, que provam que o PCC pagou a advogados do PT para que o PT entrasse com essa ação, assinada por Dona Gleisi. Mas ela omite este fato do assunto, só critica a ação. A crítica sobre a ação, mas não ninguém está criticando a ação. Todo mundo está criticando é quem pediu a ação, quem pagou pela ação e por que foi atendida por quem foi atendida. Bom, quem pediu o PCC, quem pagou o PCC e o PT foi lá quem fez a ação acontecer, né? Então vejam só como é interessante. Aí ela parte para o lado do Sérgio Moro, do Bolsonaro, faz as críticas do governo, né? Bom, nas críticas do governo, para ela fazer essas críticas, tem que admitir ali, fica bem claro que realmente o Brasil, né? Ela fala da questão do Lula. Todo mundo sabe, gente, Lula tá condenado por culpa mesmo. Outra coisa, Lula acabou de receber o benefício do semiaberto. Ele não quer sair. É ele que não quer sair, não é o... Ele precisa do discurso político. Quer dizer, esse semiaberto acabou com a narrativa do discurso político. Não se dá semiaberto para preso político. Ela fala do Sérgio Moro ter sido indicado por Bolsonaro, né? Aí ela esqueceu de falar do Dias Toffoli. Por que ela não fala do Dias Toffoli que foi indicado pelo PT, que está fazendo o possível para soltar Lula? Ela não fala, né? Ela critica a indicação de um juiz concursado, com méritos, com o apoio popular e tudo mais, mas não fala do ministro que eles colocaram sem concurso público, sem nenhuma qualificação, militante declarado, né? O Moro é militante na boca deles, né? Já o Dias Toffoli é militante de causa, mas aí não tem problema nenhum. Então você vê que ela chama de sepulcro caiado, mas o sepulcro mais caiadinho é o do PT. É o do PT com todas as acusações dela, né? E eu achei engraçado foi a questão dos 12 milhões de desempregados. Eram 14 quando a Dilma entregou, foi impeachmentada, né? Graças a Deus é sinal que 2 milhões de pessoas já alcançaram emprego. Ela mesmo quem falou, não sou eu quem tô... São dados, né? São dados da própria boca dela. Vocês viram, gente, que ela tava quase chorando ali, né? Ela criticou tudo, mas não falou a fonte, o motivo real. Vocês prestaram atenção nisso? Ela fez todas as críticas, mas em nenhum momento ela fala sobre a mensagem, em nenhum momento ela fala do diálogo lá do pessoal do PCC. Não, ela não fala. Por quê? Ela sabe muito bem que o que ela estava pregando ali é praticamente um discurso inflamado de pura mentira. E ela sabia que se ela fosse falar a verdade, ela pede para se falar, ela fala, vamos falar a verdade, mas ela mente descaradamente, né? E o outro ponto interessante que eu acho legal é que ela fala o seguinte, vamos processar quem acusar o PT. Eles estão acusando Bolsonaro, Sérgio Moro, Deltan Dallagnol,
e se acham no direito de terem a liberdade de expressão. Mas ninguém pode acusar o PT. Vocês viram o discurso autoritário ali? Isso se chama discurso autoritário, típico de comunistas. Comunistas é o seguinte: nós podemos acusar todo mundo, mas ninguém não pode nos acusar. Se nos acusar, madeira neles. E é o que ela acabou de declarar. Ela disse o seguinte: nós podemos tudo, o povo não. Né? Ela fala de uma resposta ao povo brasileiro, mas quem tem que dar uma resposta ao povo brasileiro? São eles, dos mais de 500 bilhões desviados pelo BNDES, dos mais de 5 bilhões, mais médicos que ela falou que o Bolsonaro acabou, né? Que 5 bilhões foram mandados para fora do Brasil através do programa Mais Médicos. Mas enfim, ela fala disso? Não fala disso daí. Eu trouxe para vocês já vídeos de vários médicos cubanos elogiando e agradecendo ao Bolsonaro, porque estão hoje trabalhando no Brasil, recebendo integralmente o seu salário, e melhor do que isso, tem suas famílias aqui, coisa que antes não podia. Era 25% do salário pro médico e a família tinha que ficar lá em Cuba. Hoje o médico cubano que atua no Brasil é agradecido ao atual presidente, mas ela não fala disso daí, né? Então vejam que a mulher literalmente enlouqueceu, né? Você vê, gente, que o discurso dela é como se fosse uma raiva embustida lá dentro, sabe? Mas ela sabe no fundo, que o que ela tá atacando nada mais é, nada menos é do que o reflexo da própria corrupção deles mesmos, né? Você vê que ela faz acusações contra o presidente, mas nada sólido. Fala do The Intercept, tá desmascarando o quê? Eu não entendi agora. Tá desmascarando realmente a pilantragem deles mesmo. Mas tá aí, gente. Tocando barco, canal Brasil Notícias, fui. Gleisi Hoffmann enlouquece mais uma. Fazia tempo, olha, que ela não aparecia, mas quando apareceu, deu show de bola. Oh, meu Deus, loucura, eu fui.